Olá pessoal, tudo bem? Eu me chamo Henrique Souza, sejam bem-vindos ao meu canal. E como vocês podem ver no vídeo, né? Eu trouxe The Sims 4 aqui no canal de novo. Hoje tinha muito vídeo de The Sims 4 pra sair no canal, só que assim, ia ser extraído de live. Eu não tava querendo muito trazer esse extraído de live, porque a qualidade não ia ficar tão legal, né? Como um vídeo no YouTube normal. Aí já avisando aqui, antes de tudo, antes do que eu vou fazer aqui no vídeo, antes de tudo que eu já fiz, que vão me seguir, por favor. Todo mundo aí que gosta de Sims 4, ou quem não gosta, que gosta de todos os vídeos do canal, é me seguir lá na Trovo, que é a plataforma onde eu faço live. Virou, mexeu todos os dias, a partir das 7h05, não sei. Às vezes eu não faço todo dia, às vezes eu vario de horário. Então é importante vocês também me seguirem no meu Instagram, porque assim quando eu vou fazer live, eu aviso por lá, porque é mais fácil. E no vídeo de hoje, como vocês pelo título, vou fazer o desafio do cronômetro de 5 minutos aqui no The Sims 4 para personalizar uma nova sim da cabeça aos pés, corpo, maquiagem, roupa, cabelo, tudo que vocês imaginarem, vou ter que personalizar em 5 minutos. Eu ia trazer em 10, mas só que eu pensei que 10 é muito. Mas depois eu parei pra pensar que 10 não é muito, porque eu me lembro que na live eu demorei quase 2 horas, gente, quase 2 horas pra personalizar ela inteira, botar roupa, botar cabelo, botar tudo isso, entendeu? Então, antes de começar, eu peço que vocês me sigam em todas as minhas redes sociais que estão aqui na descrição, no meu Instagram, no meu TikTok e no meu Twitter, que tá aqui junto com o meu e-mail de contato. E como eu já citei um monte de vez, lá na Trovo, que é a plataforma onde eu faço live, tá? Então, bora lá começar, que eu tô ansioso pra esse desafio. Tô até com o piolho aqui coçando. Prontinho, galera, já tamo aqui dentro do The Sims 4. Vou tô aqui com o meu outro celular, que a gente vai botar o cronômetro de 5 minutos, tá? Mas antes de eu colocar, deixa eu aqui colocar jogo novo, né? É, vamos criar uma nova, assim, porque aqui a gente já deixa tudo pronto. Porque aí quando começar o cronômetro, é, bota, tira, toma, toma. Ei, mas pera aí, o que é isso aqui de novo, The Sims? Ah, a galerinha mudou o ícone. Primeiro que eu já não quero ser assim, viu? Mas eu não posso mexer em nada, em nada, em nada. Deixa eu só ver o que eu posso aproveitar aqui nela. Nada. Não, mas ela é uma sim bonita. Ó, o corpo dela é muito bonito, o rosto também. Só não gostei do cabelo e da roupa, mas eu vou aleatorizar, né? Então ela não vai ficar assim de qualquer jeito, eu vou aleatorizar ela, entendeu? Porque aí a base que eu gostar, eu já vou usar. Eu gostei dela, mas eu não vou deixar, não. Eu vou aleatorizar, sair aleatorizando, porque é bom que já vai passando dentro do tempo, entendeu? Porque se eu vou deixar ela aqui, eu acho que vai ser muito fácil pra fazer o desafio, né? Vamos aqui começar. O cronômetro vai estar passando também aí na tela de vocês, tá? Ai, senhor, eu tô passando muito mal, viu? Tô passando mal, tô tendo ataque cardíaco. Tenho ansiedade, depressão, ataque de pânico, cardíaco, crise de pânico, diabetes, pressão alta, pressão baixa, chikungunya, zika vírus, dengue. Ó, o cronômetro vai começar. Não, não é cronômetro, não. É timer temporizador, né? De 5 minutos. Pera aí, como é que eu boto 5 aqui? Assim, ó, temporizador de 5 minutos. Ai, senhor, deixa eu até beber uma água. 1, 2, 3. Ai, começou, galera, calma. Meu Deus, aleatoriza logo. Aleatoriza, eu quero uma base legal, uma base legal. Ai, senhor, o que é isso? Calma, uma base, gente, uma base. Meu Deus, parece que não vai ter base pra mim. Uma base assim com... Não, senhor, não quero assim, não. Era melhor ter deixado da outra, me arrependi. Ai, senhor, um ano pra aleatorizar assim. Ai, adorei ela, ponto. Pele, rosto, cabelo, corpo, tudo. Mas vou ter que mexer em tudo, senhor. Calma, gente, começa aqui, começa na roupa. Roupa, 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 roupa. Não, começa no corpo, no corpo. Ai, senhor, o corpo. Pera aí, não, não quero ser musculosa, não. Eu quero ser assim, igual eu na vida real. Calma, eu tenho que mexer em tudo. Ai, meu Deus, era pra poder deixar daquela, porque eu ia ter que mexer na pele de qualquer jeito. Por que tá bloqueado isso pra mim, The Sims? Quanto tempo falta? Meu Deus, eu tô pedindo 4, já foi quase um minuto, galera. Meu Deus, eu quero uma roupa toda, um vestido. Um vestido, cadê? Um vestido bonito. Um vestido bonito que eu não quero ficar com a papagaiada aqui, não. Eu quero ser assim, a mulher gato. Me joga pra cima que eu caio de 4. Bota, pera aí, bota um amarelo. Quero fazer um conceito Destiny Child. Conceito Destiny Child. Cadê? Michelle Williams, Kelly Rowland, Beyoncé, cadê? Pera aí. Ai, senhor. Cadê? Tem um cabelo muito bonito que eu tinha visto em live. Um cabelo muito bonito que eu tinha visto em live. Muito, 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 muito lindo, muito lindo, muito lindo. Sim, eu acho que foi esse. Isso é muito lindo, assim, loiro, ó. Pra combinar. Não, era um loiro, gente, era um loiro mesmo. Calma, calma aí, era um loiro, galera. Era pra colocar um cabelo igual ao meu. Não tem problema não, a gente coloca esse. Não, esse daqui. Ou a gente coloca... Ai, não, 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 cabelo igual ao meu, não, bora aí. Calma, maquiagem, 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 maquiagem. Maquiagem tem uma coisa muito linda aqui. Esse daqui. Meu Deus, é pra eu mexer em tudo, eu não mexi em nada, senhor. Peraí. Calma, olhos, olhos. Botam assim já. Boca, eu tenho que mexer em tudo, mas pelo menos aqui na boca. Ai, pelo menos aqui na boca.
Aqui na boca, linda. Levanta mais um pouquinho aqui. Olha que rostão, viu? Ela tem um rostão, viu? Vamos só trocar a cor de pele. Não, a cor de pele. Ontem eu que mexer em tudo, né? Ai, seu, eu fui inventar que mexer em tudo aqui. Não vai dar pra mexer em nada. Vamos colocar um assim. Um parecido com o meu. Cadê, galera? O meu é mais quente, né? Não, vamos colocar assim. É, né? É, deixa esse assim. Ó, é parecido com o outro, mas só que esse é mais quente. Cadê, senhor? Cadê? Volta a bolta. A bolta, bolta. A bolta, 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 galera. Bota esse tamanco. Acessório. Mexendo com, mexe só um pouquinho no corpo. Bota o peitão. Tira a cintura. Bota bundão. O que é que falta mais? Acessório, acessório. Bota uma unha. Uma unha assim, ó. Bota uma unha laranja. Pronto, o que é que falta mais pra mexer, galera? Boca, boca, tem um batom muito bonito aqui. Um batom, batom, batom. Um batom. Um batom, galera. Calma, é esse daqui, ó. Adoro esse. Qual é? Esse aqui é. E olha aqui, que lindo. Calma, que tem iluminador também. Blush, bochecha. Cadê isso? É isso, deixa isso aqui. Calma, o que é que tem mais pra fazer? Acessório. Acessório, eu não gostei desse sapato, não! Bota uma bota. Bota essa, bota essa, bota essa. Parece que piorou. Eu quero um colar, um colar, um colar, um colar. Senhor, colar, senhor! Meu Deus, aqui é acessórios. Ai, não vou passar não, peraí. Que sombra verde é essa que eu coloquei aqui, hein? Maquiagem, troca, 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 troca. Cadê? Bota essa tá linda. Agora um acessório, um colar. Um colar, um colar, um colar, um colar. Tem colar? Tem. Bota esse. Esse ficou lindo. Não, peraí, tem um mais bonito, que é esse aqui. Ai, senhor. Pronto, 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 pronto. Bota um brinco, um brinco, um brinco. Um brinco, bota um brinco assim, só pra não dizer que não tá com nada. Calma, o colar ficou feio, o colar ficou feio. Tem que trocar a cor do colar. Troca a cor do colar, troca a cor do colar. Já foi os 4 minutos. Ai, 1 minuto! Menos de 1 minuto, galera. Meu Deus, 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 meu Deus. Pro rosto, pro rosto, pro rosto. Troca a maquiagem, eu não gostei dessa, não. Essa aqui. Eita, que linda! Calma, só troca o acessório. 44 segundos. Só troca o acessório, então troca a cor do acessório. Pera aí, a cor do acessório. Cor do acessório. Bota esse, né? Bota agora, bota só uma característica, escolha uma aspiração. Eu sou criativa, pronta. Eu sou pintora, gênio musical. Vai, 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 aleatoriza o resto. Pronto, aleatoriza, pronto. Bota só mais um traço aqui. Cadê? Não, bota isso não, bota isso não. Bota como ela anda, eu quero como ela anda, que é aquele de Dicila. Que Dicila assim, anda feminino. A voz. Bota a voz, ela é o quê? Ela é jovem adulta. Pronto, quanto um minuto? Quanto um minuto falta, galera? 9 segundos, o que tem pra mudar? Bota uma perna, bota uma perna, bota uma perna. Bota a cintura. Não, assim não. Cintura assim não, assim. Bota o peitão. Ai, foi, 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 foi. Pronto, acabou. Ai, senhor. Tá passando mal. Vamos lá. O rosto, nossa, gente. Em 5 minutos, eu personalizei. Eu vim assim ainda. Que lindo. Lindo, ficou mais bonito do que usava Taco Face 2 horas. Ficou muito lindo. O cabelo lindo, o rostão. Eu mal mexi no rosto, né? Eu só mexi na boca, que é uma boca mais parecida com a minha. E mexi assim na sobrancelha, dei uma levantada. Aí, maquiagem, eu coloquei isso, coloquei um gatinho. Nossa, eu ia trocar o olho dela, mas com essa maquiagem, o olho dela ficou lindo. Coloquei um negocinho na bochecha também. Foi, coloquei sombra, batom, um olho de gato, delineador. Uma coisinha aqui na bochecha. Mexi em características só na boca e na sobrancelha. Aqui, botei essa roupa que é muito linda. Botei uma unha laranja. Que era pra ter colocado a unha mais clara. Essa unha laranja não ficou legal aqui, não. Tem um sapato que ficou legal também. Mexi no corpo ainda. Mexi na cintura, bunda. Mexi em perna também. Botei esse colar. Botei o brinco também. Ficou muito linda, hein? Nossa, galera, ainda, peraí, eu ainda mexi aqui nessas coisas, ó. Ó, eu coloquei que ela é gênio musical, que ela quer ser o quê mesmo? Que ela quer. Ela é ponderada, não sei não. Aqui, ó, ela é ponderadora, não sei o que é isso não. Ela é amante da música, ela é chegada e ela também é romântica. Mexi aqui também na voz dela que tá nessa, ó. Lacre, dá certo pra ser cantora. O jovem adulta já veio e o andar eu troquei, que eu coloquei o andar feminino, que esse andar aqui é o mais bonito desses 4. Ó, que coisa linda, gente. Anda de novo, que eu quero ver tu andando. Ó, aqui, galera. Ó, que fecho. Aqui tem, deu a nota de 0 a 10. Nossa, gente, 10, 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
Olha esse rosto. Meu Deus, olha essa roupa. Olha esse cabelo. Olha que coisa linda, galera. Eu tenho que salvar essa sim. Ficou muito, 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 muito linda, galera. Comenta uma nota aí de 0 a 10. Só, ó, 10, galera. Porque se botar qualquer nota abaixo de 10, tá errado. Em 5 minutos eu fazer isso aqui. Nossa, não basta ser bonita. Tem que ser ligeira. Então, gente, esse é o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Me divertei muito fazendo esse desafio do cronômetro. Quero trazer mais desafio do cronômetro. Imagina fazer um assim em 1 minuto ou em 30 segundos, mexendo em tudo como eu mexi aqui. Eu acho que eu não esqueci de mexer em nada, não, viu? Mexi em corpo, característica, essas coisas que tem pra mexer. Então, galera, vão comentar aqui embaixo se vocês querem mais desafio do cronômetro. Me dê, assim, tempo, 30, 1 minuto. Se vocês querem que eu faça 10 minutos, 20 minutos, porque ia ser uma coisa assim mais trabalhada, mas comenta aqui embaixo. Um beijo, compartilha esse vídeo com seus amigos que amam ter Sims 4 aqui no canal. Se inscreva no canal se vocês são novos. Se chegou até aqui, comenta. Não basta ser bonita, tem que ser ligeira. Se chegou até aqui no final, comenta. Não basta ser bonita, tem que ser ligeira, que eu vou saber que você chegou até aqui no final. Um beijo e até o próximo vídeo.